Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo aqui no canal Rador Tavares, Mecânico Online. Pessoal, é o seguinte, hoje eu vou passar uma dica pra vocês aqui. Porque ontem um camarada veio procurar eu pra arrumar um carro pequeno pra ele, um carro de passeio. Rador, o problema na embreagem, não sei o que que é, você tá fora do ponto, tá ruim pra andar. Então o vídeo é o seguinte, como saber se a embreagem do meu carro está boa? É fácil, você vai engatar aqui, funciona, ele engata de quinta. Aí se você vai engatar de quinta, você entendeu? Você pisa no freio e engata de quinta. O motor tem que... Você pisa no freio, engata de quinta, tira o pé do freio e tira o pé da embreagem como se fosse sair de quinta, com o carro de quinta, entendeu? Se você engatar a primeira, você engata de quinta. Quando a embreagem está boa, o motor apaga, entendeu? A quinta apaga o motor. Quando a embreagem está ruim, está patinando, o disco está ruim, aí o motor não apaga, o motor fica patinando, funcionando ele de quinta. A embreagem está patinando. Então esse é um jeito bom de você saber, você entendeu? Tem mais outro jeito, mais outras maneiras. Essa é uma maneira boa. Se o carro funciona no rango, aí você pode descer o câmbio para trocar o platô, disco e colar. Então tá, um abraço. Não esquece seu likezão não e vamos ficando por aqui. Se inscrever no canal.